Boa noite, professor.
Senhores, boa noite. Confirme, por favor, aí no bate-papo, se estão me ouvindo direitinho. Isso. Maravilha, obrigado, Arthur. Bom, hoje é dia 30 de agosto de 2021, são 8h05 da noite. A gente vai começar a nossa aula de criptografia, né, segunda parte do curso de segurança. Aula passada a gente falou sobre criptografia assimétrica, começou a falar sobre assinatura digital, deu a ideia, na verdade, que seria uma versão digital, né, de um análogo digital ao que a gente tem de assinatura no físico, né? Deixa eu compartilhar o nosso quadro aqui. Vamos trocar o compartilhamento. E hoje a gente vai continuar falando a respeito desse assunto. E mais precisamente, a gente vai ver como, a partir de uma cifra de chave pública, né, ou chave assimétrica, como a gente poderia construir algo que seria análogo no mundo digital ao que a gente entende por assinatura do mundo físico. E, na verdade, a gente tem a aula de hoje e a aula que vem ainda de conteúdo, né? Então, a gente vai ter bastante informação aí para passar nessas duas aulas, né? Então, a gente vai fechar rapidamente esse assunto de assinatura digital. Vou seguir até uma estratégia um pouquinho diferente, que eu vou apresentar a ideia do que é um autenticador de mensagem, que é uma coisa parecida com assinatura digital, mas que não é exatamente uma assinatura digital. A gente vai comparar o que é um autenticador de mensagem que não provê irrefutabilidade com assinatura digital, que é o que provê irrefutabilidade. E vamos falar sobre o famoso hash, que é o resumo criptográfico, que muitos de vocês já devem ter ouvido falar, ou pelo menos do análogo não criptográfico do hash, que a gente chama às vezes de tabela de dispersão. Não sei se eu vou conseguir falar tudo que eu tenho para falar sobre hash hoje, mas vai um pouquinho, pelo menos, a gente vai falar. E aí vai deixar para a aula que vem falar o que estiver faltando falar sobre autenticação de mensagem em hash. E vai falar um pouquinho na aula que vem, dar uma visão geral sobre gerenciamento de chave, tanto em ambiente simétrico quanto em ambiente assimétrico. No caso do assimétrico, a gente vai falar sobre certificado digital, vai falar sobre PKI, e a gente fecha aí o essencial aí sobre criptografia que a gente tem que falar no nosso curso, deixando a aula da segunda-feira que vem para dúvidas e exercícios, se for o caso. Como sempre, eu lembro a vocês que a nossa aula está sendo gravada e está sendo direcionada para o YouTube, né? Então, a princípio, todo mundo aqui está de acordo, está ciente. Quem preferir pode usar os canais de texto ou pedir que eu interrompa a gravação por alguns instantes para poder falar, se não quiser ter a sua voz gravada. Ok? Está mais um limpinho no nosso quadro. As canetas estão todas espalhadas aqui. Ótimo. Então vamos lá. A gente vai continuar agora, então, falando a respeito das nossas famosas assinaturas digitais. Então, vou colocar mais um segundinho para vocês para trocar a carga dessa caneta.
E aí, enquanto isso, vou tentar já adiantar o assunto, tá? O que a gente viu na aula passada é que seria interessante discutir, né, como seria possível construir nesse ambiente digital um análogo ao que seria a assinatura que a gente usa no mundo real, né, no mundo concreto, né? E o que a gente viu, de certa forma, aqui no mundo concreto, o que dá segurança para a gente poder usar uma coisa chamada de assinatura digital, né? É o fato de que aquele rabisco, né, que eu coloco lá no fim do documento, ele está imiscuído, né, ele está embarcado nesse meio, que no caso é um meio físico, que é papel, de forma que eu não consigo remover, transferir. Então, a princípio, quando eu afixo a minha assinatura no documento, eu estou de acordo com o que está escrito ali dentro. E no mundo digital, né, quando eu tenho aquele monte de bits 01, 001 e assim por diante, qualquer coisa que eu afixe aqui, qualquer padrão de bits, ele não depende do conteúdo que está aqui. Eu posso pegar esse padrão de bits, copiar e jogar num outro documento. E qualquer tentativa, né, que eu venha a fazer no sentido de criar uma assinatura digital, eu precisaria de duas coisas, né? Primeiro, eu teria que ter esse padrão de bits de alguma forma gerado a partir desse conteúdo que está sendo assinado, tá? E aí isso está fazendo a associação entre a assinatura e o conteúdo, qualquer que seja o significado desse conteúdo, né? E outra coisa é que se eu quero atribuir ou associar esse padrão de bits a um indivíduo, né, seria interessante que ele, para construir essa transformação, né, para sair daqui e chegar aqui, eu tivesse uma transformação que dependa de uma informação que somente aquele indivíduo detém. E aí, um excelente candidato é alguma coisa que dependa da chave privada, né? Afinal, se eu consigo gerar algo a partir da minha chave privada, uma transformação desse conteúdo de bits a partir dessa chave privada que só eu detenho, a princípio, é uma transformação que só eu sou capaz de fazer. E o que a gente vai ver é que aquele esquema que a gente viu um exemplo, mas que existem outros, né, que é aquele esquema de cifra de chave pública, ele pode ser usado exatamente para realizar esse tipo de transformação. E aí, por que que isso funciona, né? Vamos revisar, então, em linhas gerais, o que que a gente fez na aula passada, quando a gente calculou aquela transformação que a gente representou por EPU de X, né? Lembrando aqui, isso aqui é a chave pública, isso aqui é uma transformação. Nossa, estou com tanta janela aberta aqui, não sei. Isso aqui é a nossa chave de encriptação, função de encriptação, que obviamente é parametrizada pela chave pública. Isso aqui é a nossa mensagem cifrada, né? Isso aqui vai dar origem ao nosso a mensagem plana, vai dar origem à nossa mensagem cifrada Y. Se eu olhar isso aqui em termos do que está acontecendo, em termos do espaço de mensagens, eu posso imaginar que eu tenho. Deixa eu ver se a nossa caneta preta vai ficar melhor agora. Nossa, tá bem ruim. Então, vamos lá, com a azulzinha ainda. Se eu tenho o espaço das minhas mensagens planas, eu vou ter lá um monte de possíveis mensagens, né? No caso da RSA, onde a gente faz aquele módulo N, na verdade, o número de mensagens planas que eu vou ter e também de mensagens cifradas vai ser N, né? E aí, obviamente, cada um desses X vai ser levado a um Y que vive no espaço das minhas mensagens cifradas. Então, tem lá um monte N, né, que é aquele módulo, no caso do RSA, N mensagens cifradas Y.
E o que acontece é que uma vez que eu fixo essa chave pública, né, que vai definir qual é a transformação, eu vou definir exatamente para cada X que vive aqui no espaço de mensagens planas, né, que acho que não custa nada botar aqui então, meu X e aqui no Y, para cada X aqui, eu vou ter um Y, eu vou mapear esse X para um Y. Então, esse X aqui possivelmente vai ser levado para cá, esse X aqui possivelmente vai ser levado para cá, para esse Y aqui, esse X aqui talvez seja levado para cá, esse aqui talvez seja levado para cá, e assim por diante, né? Transformação, errei aqui essa tinta. É uma transformação que vai definir unicamente para cada um dos meus possíveis X, eu vou ter que dizer qual é o Y que vai ser ali mapeado. E impressionantemente, eu botei tantos pontinhos para X quanto para Y. Né? Então, a cada um dos meus X para um Y. Essa função, tipicamente, ela vai ser, para a maioria das aplicações, ela vai ser bijetiva, né? Ou seja, toda mensagem plano tem que ter uma mensagem cifrada correspondente, e também toda mensagem dentro do espaço de possíveis mensagens que trafeguem ali, que vai ser um padrão de bits, eu tenho que ser capaz de aplicar a função inversa e recuperar uma mensagem plana correspondente, até porque eu estou vivendo ali, por exemplo, no caso da RSA. Eu vou estar trabalhando sempre com números, né? Tanto aqui quanto aqui, eu vou ter números de 0 até n menos 1. N é aquele nosso módulo, né? Que foi calculado como aquele produto de primos. Ou seja, se por um lado eu tenho aqui a nossa PU definindo uma transformação do espaço de mensagens planas para o espaço de mensagens cifradas. Por outro lado, correspondendo a esse PU, eu tenho que ter o meu D, está aparecendo ali ainda? Tá. DPR, de tal forma que. Como é que funciona esse DPR? Ele tem que ser assim, né? DPR de PU de X tem que ser igual ao nosso próprio X, né? Aplicando a função de decriptação indexada pela chave privada correspondente à chave pública que foi usada para criptografar X, eu recupero o próprio X. Então, o DPR ele vai fazer exatamente essa transformação inversa, né? E essa transformação inversa é exatamente aquela que eu combinei com vocês, que, olha, a princípio ela está bem... Ah, sobrou aqui esse aqui, né? A princípio, ela está bem definida, tá? Porque uma vez que eu tenho a transformação laranja aqui, que é o EPU, eu automaticamente tenho associado a ela a função inversa, que seria o EPU a menos 1. Só que calcular esse EPU a menos 1 é bem difícil, a menos que eu conheça a chave privada. Bom, eu não vou desenhar todos os rosinhas, não, mas vocês entenderam qual é o padrão. Tá bom. E aí, Rafael, o que você está definindo isso, se você já mais ou menos conversou com a gente sobre isso na aula passada, só não tinha feito esse diagrama bonito. O meu objetivo aqui é que vocês percebam que, se você olhar em linhas gerais, o que eu estou fazendo aqui é construir uma transformação objetiva que, a princípio, é mais natural eu pensar em sair do X e ir para o Y usando a chave pública, tá? Mas eu também poderia pensar numa possível aplicação onde eu sairia, né, do Y para o X usando a chave privada. Por quê? Porque é uma transformação perfeitamente bem definida. E aí você fala assim, Rafa, mas qual é a utilidade que eu tenho de sair do lado do Y, né, sair da direita e para a esquerda, aplicando uma transformação que dependa da chave privada? Eu enxergo bem o que é sair da esquerda para a direita. Eu estou fazendo uma transformação que vai gerar um Y que somente vai poder ser decodificado para quem detém a chave privada correspondente. Então, isso tem uma aplicação clara de proteção da confidencialidade, né? Aquele Y é uma informação. Tem uma informação que está protegida
aluno que não tenha a chave privada. O que que eu ganho aplicando uma transformação que depende da chave privada? Dado que qualquer pessoa vai poder pegar essa chave pública, correspondente à chave privada, e uma vez que eu sair daqui para cá, qualquer pessoa pode sair daqui para cá. E é exatamente esse que é o caso, é o interessante desse tipo de transformação. Que tipo de aplicação eu posso ter quando eu consigo fazer esse tipo de coisa? Exatamente uma transformação que se beneficie do fato de que somente quem tem a chave privada é capaz de fazer aquela transformação. De certa forma, o que eu estou dizendo é o seguinte, olha, eu posso usar esse mesmo arcabouço, essa mesma família de funções de encriptação e decriptação, e se eu partir de uma mensagem, se eu partir desse universo aqui e aplicar o D, eu vou estar fazendo uma transformação que somente eu que tenho a chave privada sou capaz de computar, mas que qualquer um que conheça a chave pública, e todo mundo pode conhecer essa chave pública, vai ser capaz de verificar que quem aplicou essa transformação é quem detém aquela chave privada. Ou seja, qualquer um pode, se eu partir de um Y, vou usar o azulzinho que está escrevendo melhor, se eu partir de um Y e aplicar a transformação D, P, R sobre Y e jogar isso aqui no mundo para quem quiser ter acesso, né, a essa informação, qualquer um pode pegar, e agora está acabando o espaço para a esquerda, estava cheio pequenininho, a minha chave pública, o U, e aplicar sobre esse cara aqui e recuperar o Y, tá? Concretamente, vou mostrar agora, vou apagar esse diagrama e vou mostrar como é que seria essa aplicação no mundo real. E agora eu vou fazer o seguinte, eu não vou chamar essas funções de D e de E, mas sim de S, porque eu quero que isso aqui seja mapeado com assinatura. Então, meu D, que até então estava associado à descriptografia, e na prática vai ser o mesmo algoritmo de descriptografia do RSA, por exemplo, mas vai ter uma função de assinatura. E vou chamar o E de V, porque ele vai ter uma função parecida com a de verificar uma assinatura. Como é que seria, então, esse meu algoritmo? Que eu vou apagar, porque o meu espaço, obviamente, é pequeno, né? Como é que funcionaria esse meu esquema, né? Essa minha proposta de assinatura digital, baseada naquele algoritmo que originalmente foi construído para cifras, mas que depois percebeu-se que a função inversa poderia ter uma utilidade, né? Na medida que ela depende, ela só pode ser computada porque tem uma chave privada. Tá? Então, vou até complementar aqui, né? Assinatura digital a partir de chave privada. Então, basicamente, o que eu vou fazer vai ser o seguinte. Suponha que eu tenho uma mensagem aqui, a gente está chamando sempre de X, né? Aliás, para a gente separar daquele nosso mundo lá do X e do Y, nesse caso aqui, depois a gente vai mapear, tá? Eu vou chamar de M. Tá? M é a mensagem que eu gostaria de assinar. Eu gostaria de fazer uma operação sobre essa mensagem M aqui, de forma que qualquer pessoa no mundo verificasse que, de fato, o Rafael assinou essa mensagem M. O que que eu vou fazer para dizer que eu estou assinando essa mensagem M? Eu vou mandar essa mensagem M junto com algo que vai ser a assinatura. Eu vou anexar essa assinatura à mensagem M. Lembrando que esse é o meu problema, né? Eu queria pegar um padrão de bit, 01001001, assim por diante, e eu gostaria de afixar aqui no final alguma coisa que evidenciasse que eu estou de acordo com esse conteúdo, que eu assinei esse conteúdo, e assim como num contrato, a princípio, eu não estou preocupado com confidencialidade,
num contrato físico, né? Quando eu boto um cartório, quando eu registro, não estou preocupado com confidencialidade, eu estou preocupado com autenticidade, né? E refutabilidade. Aqui também eu estou fazendo o quê? Eu estou querendo que esse padrão de bits, ele pode ser transmitido em claro, desde que eu tenha esse autenticador dependente desse conteúdo e construído a partir de uma chave privada, que somente eu seria capaz de construir. Então, o que eu vou construir, mandar junto com esse M, vai ser uma função que agora estou chamando de S, que depende da minha chave privada e que é aplicada sobre M, tá? Então, esse par ordenado, e lembrando que, na verdade, esse S aqui é aquela função D, né, de PR, que é a função de criptografia do RSA, por exemplo, mas que eu vou parar de olhar desse jeito como sendo uma operação de criptografia. Na verdade, eu estou operando, né, estou criptografando com a chave privada. Criptografar com a chave privada é também fazer uma transformação criptográfica, que é uma exponenciação, no caso do RSA, né? Eu simplesmente estou elevando aquele D, que é o inverso multiplicativo do E, que é a expoente de encriptação, e aí eu mando esse par para o meu destinatário, na verdade, para qualquer um que queira verificar essa assinatura. Como que o sujeito que está recebendo esse par ordenado vai fazer? Bom, de um lado ele recebeu o M, como é que eu vou desenhar isso aqui? Bom, ele recebeu o M, né? Recebe M. E o que ele vai fazer vai ser calcular o que a gente poderia chamar. O V não vai ficar muito bem aí. Aqui eu vou, ainda vou lançar mão daquele E, que é a função de encriptação, tá? Ele vai calcular o E PU, lembrando que a minha chave pública associada a essa chave privada está pública, né? Então esse E PU, que de alguma forma está mapeado por uma função V de verificação, mas não é exatamente a verificação, tá? Ele vai calcular o E PU do S PR de M. Se esse cara aqui, se esse M foi assinado, né, foi descriptografado, entre aspas, né, ou aplicou-se o RSA inverso, usando a chave privada correspondente a essa chave pública aqui, que está disponibilizada e todo mundo sabe que é a minha chave pública, esse cara aqui, esse EPU do SPR de M, vai ser o próprio M. Por quê? Porque eu apliquei a função inversa e apliquei a função tradicional. Então, a função aplicada sobre a função inversa dá o próprio M. E aí, o último passo é comparar M e EPU de SPR de M. Lembrando que quem está recebendo esse bloquinho aqui está recebendo só um número, né? Poderia ser chamado de N, tal. N não é um número bom porque já está usado para outras coisas, mas é como se fosse um Szinho, tá? Então, o que que o cara que recebeu esse M e esse autenticador vai fazer? Ele vai aplicar o E, que depende da chave pública, sobre esse autenticador e vai ver se ele recupera esse M aqui, que foi trafegado. Qual que é a semântica disso? Bom, se o cara que me mandou esse M mandou junto um autenticador que depende da chave privada do Rafael, e eu pude verificar isso porque eu apliquei a transformação a partir da chave pública do Rafael, se esse valor bateu e recuperou-se o M, é porque somente o Rafael poderia ter feito essa transformação. Essa transformação, ela depende de uma chave privada que somente é detida pelo Rafael. Por que que não quis usar o V aqui no lugar do E? Porque, na verdade, o algoritmo de verificação é isso aqui tudo, tá? É eu aplicar a transformação RSA, por exemplo, e verificar se essa transformação recupera
a mensagem que supostamente foi assinada. Então, se eu recupero esse M, é porque a função ou a mensagem ela está sendo foi adequadamente assinada pelo Rafael. Professor, Vamos ver isso. Opa, pode perguntar. eu não lembro se você chegou a comentar sobre isso na aula passada, mas esses algoritmos de chave pública e privada, como o RSA, eles têm, como nos outros, tamanho de chave, tamanho de. Tem aquela questão de bloco ou de string também, porque aí me parece que o. SPR de M seria do mesmo tamanho que M, né? Não sei se é exatamente isso. Excelente, excelente comentário, assim. Primeiro, sim, o conceito de tamanho de chave, ele também depende ele também existe esse conceito no caso do criptografia de chave pública. O tamanho da chave, por exemplo, no RSA, vai estar associado ao expoente e o bloco vai estar associado ao módulo, né? Porque cada mensagem eu vou conseguir criptografar se ela tiver um tamanho até o N, né, que é aquele módulo que a gente calcula. Criptografar ou até assinar, né? Então, se for mais do que isso, eu vou ter várias mensagens, digamos assim, mapeadas para a mesma coisa. Então, ela funciona como se fosse uma cifra de bloco, tá? E o tamanho da e os parâmetros estão associados aos parâmetros de operação. E aí, o comentário que você fez foi ótimo, porque, na verdade, como eu estou aplicando aqui exatamente a transformação que vai levar a um M com o mesmo tamanho, né, ao M a menos 1, então, de fato, aqui eu estou criando uma assinatura que tem um tamanho tão grande quanto da mensagem que eu tenho que assinar. Isso é uma limitação, tá? Mas que na prática, eu vou dizer que a gente não usa isso dessa forma, para dar uma intuição sobre como que eu conseguiria construir um autenticador. E essa sua observação, inclusive, vai ser a motivação para a gente introduzir o conceito de hash, que é o que a gente vai fazer na sequência. Tá? O hash é uma forma, ele permite que você assine um pedacinho, uma coisa que é muito pequena, que depende de uma. Está relacionado a esse conteúdo aqui todo, mas, por exemplo, se eu tenho um PDF de 10 páginas, eu não vou ter uma assinatura de 10 páginas. Eu vou ter uma assinatura de um resumo desse PDF. Beleza? Entendi, pessoal. Valeu. E aí, o que eu queria fazer agora, primeiro, acho que vai até dar um pouquinho mais de luz aí sobre como é que isso aqui funciona. Não vou dizer na prática, tá? Porque esse esquema, como eu comentei agora, né, ele ainda é uma versão ingênua do que seria uma assinatura digital. Mas vai dar um exemplo de um caso prático, né, uma aplicação prática, ainda que não seja mais eficiente, de assinatura digital. E eu vou pegar os mesmos exemplos da aula passada, tá? E vou tentar fazer aqui agora as contas, vou ver se eu não vou me enrolar, tá? Mas na aula passada a gente tinha usado primos. Lembrando do. Agora vou estender aqui no algoritmo RSA. Vou usar o mesmo exemplo da aula passada, tá? A gente tinha definido P igual a 11, Q igual a 13, que eram aqueles primos, né? O módulo N igual a 143, que é 11 vezes 13. E a gente tinha aquele feed Euler, que era 10 vezes 12, 120. Tá? E aí, a partir desse feed Euler, que para a gente operar nem vai ser tão importante isso aqui, tá? Isso aqui a gente vai usar, na verdade, para calcular os outros expoentes, né? Os expoentes de encriptação, que é o E7, e o de decriptação, né? Isso aqui é a chave pública, né? N é a chave pública e o D, que é o de decriptação, é o 103. Tá? Eu posso até. Só para a gente ficar na mesma página. Isso aqui é a parte de encriptação, que eu acho que eu estava usando laranjinha, né, para encriptar, e o rosinha para a parte de decriptar.
Sendo que isso aqui, sem criptar e decriptar, essa anotação é válida quando a gente está se preocupando com a cifra, né? Quando eu estou buscando confidencialidade, eu vou usar isso aqui para encriptar, isso aqui para decriptar. Quando eu fizer uma assinatura digital, eu vou fazer o um caminho inverso, né? Por quê? Porque eu quero operar, né, processar e, de certa forma, criptografar um valor a partir de uma coisa que só eu conheço, porque aí o mundo vai poder verificar a partir dos parâmetros públicos que fui eu mesmo que gerei aquilo ali. E aí, suponha então que tenha a mensagem M, vou até usar o M em vez do X, né, para fazer aquela mudança, M igual a 9. E aí, como que eu vou encriptar ou assinar digitalmente esse número M igual a 9? Basicamente, eu vou pegar S igual a mensagem que eu quero encriptar, 9, elevado, agora não mais a chave pública, né? Eu aqui, como gerador desses dados aqui, vou assinar esse 9 digitalmente. Assinar digitalmente significa fazer uma operação, aplicar uma transformação que depende da minha chave privada D. Então, vou levar isso aqui a 103. E também vou continuar tirando o módulo N, que é 143. E aí eu vou fazer essa conta rapidamente no. Vou pedir para o Google, acho que ele não vai conseguir fazer essa conta, ele vai me mandar para aquele 9. Ele vai mandar para aquele site que a gente entrou outra vez. Está muito lento, agora vou tomar uma água. Vamos lá para o Power Mode. Vocês podem fazer também. Vamos ver se isso aqui vai funcionar direitinho. Bom, se a gente acredita na matemática, isso vai funcionar, né? Módulo 143. Deu 113. Então, isso aqui é igual a 113. Se eu quiser, então, mostrar para o mundo que eu estou assinando essa mensagem aqui, que foi resumida no padrão de bits 9, né, em binário, eu mandaria esse para aqui, 9, 103. E aí eu publicaria isso aqui no mundo. O que que qualquer pessoa quiser verificar, isso aqui é a mensagem plana, né? Isso aqui é o que todo mundo consegue ler, é o contrato, por exemplo, que está sendo assinado. Isso aqui, supostamente, é a assinatura do contrato. O que que uma pessoa que recebe que tem acesso a essa informação, faz para verificar se a assinatura é válida? Vai operar sobre a chave pública do suposto signatário. Ou seja, se eu assinei com essa minha chave D e se essa chave é a chave pública correspondente à chave B, o que o receptor vai fazer? Vou botar aqui receptor. Ele vai pegar a assinatura, que é 103. 113, não, pessoa, que você colocou do outro lado. Obrigado. Confundi com o aparecido. Isso aí mesmo, 103, ótimo. 113. Aqui também, né? Valeu, obrigado pela. Vamos lá, não ia achar. Vai pegar então a assinatura 113 e vai elevar ao 7, que é a minha chave pública, né? Junto com o módulo 143. E aí, se eu fizer isso, a gente vai jogar ali de novo aqui, então, 113 elevado a 7, módulo 143 também. Que felizmente, se vocês quiserem conferir depois, vai dar o nosso número 9. Então, o receptor ele vai calcular isso aqui, vai obter o um 9. Qual que é a semântica? Desculpem estar insistindo nisso aqui, mas é uma coisa que tem que ficar fixo aí na cabeça de vocês.
Eu, quer dizer, o meu receptor desse par ordenado aqui, ele sabe que a chave pública do Rafael é 7. Portanto, ao pegar a assinatura, 113, e elevar a 7, se ele recupera a chave 9, ele sabe que somente o Rafael poderia ter encontrado a 113. É difícil achar a inversa de 9, a menos que você conheça o D. Que é o que eu fiz aqui, ó. Aqui o que eu estou fazendo é calcular a função inversa aplicada a 9. Sair de 9 para 113 é difícil. Sair de 113 para 9 é fácil. Se o cara viu que essa volta está sendo feita corretamente, ele sabe que somente o Rafael poderia ter feito essa saída aqui da esquerda para a direita. Essa aqui é a ideia, né? Então, a grande contribuição, eu diria, da criptografia de chave pública, mais do que aquela ideia, né, de você poder gerenciar chaves, né, de forma mais eficiente, a gente vai ver que tem vantagens realmente práticas de gerenciar chaves no ambiente de chave pública, mas não seria impossível você lidar com um bom gerenciamento de chaves num mundo onde só existisse criptografia de chave secreta, né? Chave simétrica. Agora, um esquema como esse aqui, onde eu consigo rastrear unicamente o responsável pela realização dessa operação aqui, ou seja, eu consigo dizer, olha, só quem pode gerar essa assinatura aqui, que é o 113, a partir do 9, é o Rafael, porque somente ele tem aquela chave privada. Então, eu rastreio uma operação unicamente um indivíduo. Isso é possível se eu tenho alguém com uma chave privada. E se eu tenho essa simetria, né, entre a operação de criptografar e descriptografar. O conceito do que eu estou fazendo aqui é mais do que uma autenticação, ou seja, mais do que ter certeza de que foi o Rafael mesmo que assinou isso aqui. Então, isso aqui provê. Vou botar até agora deve estar escrevendo bem aqui, vamos ver. Pô, deixa eu trocar o carga, vocês viram? Vou tentar fazer isso aqui. Não tem problema. Então, mais do que autenticação de origem, né? Autenticação de origem da mensagem, ou seja, eu consigo ter certeza que foi o Rafael que gerou esse 113 aqui. Eu tenho um conceito que talvez você já tenha ouvido falar, acho que eu já falei também, que é o conceito de não repúdio. Por quê? O que é o não repúdio? Não repúdio é o seguinte: ficou ruim pra caramba, né, vocês. A luz ficou em cima ali do... O não repúdio é a impossibilidade de alguém negar ter feito alguma coisa ou ter realizado uma ação. E aí, na medida em que todo mundo sabe que a chave pública do Rafael é essa aqui, esse é o expoente de encriptação ou da parte fácil, digamos assim, da transformação, a exponenciação fácil, a exponenciação pública, qualquer um pode pegar esse par aqui e saber, bom, foi o Rafael realmente que fez isso aqui, e somente o Rafael poderia ter feito. Então, se eu chegar e falar, olha, não fui eu que fiz, não, todo mundo sabe que eu estou mentindo. Eu não consigo repudiar essa ação, não consigo refutar essa ação. Então, às vezes, o pessoal chama de irrefutabilidade. No direito, o pessoal às vezes chama de irretratabilidade, mas é o mesmo conceito, né? É a impossibilidade de negar uma ação porque eu sou o único que poderia ter feito essa ação. Ninguém mais poderia ter feito essa ação. E esse requisito de não repúdio, ele é muito útil exatamente em cenários de assinatura de contrato, por exemplo, né? Aquele negócio. Se eu assinei um contrato que eu vou fazer uma compra, eu vou fazer um pagamento, se depois eu disser que eu não assinei, o detentor daquele contrato assinado por mim pode chegar num juiz, numa terceira parte, e falar, olha, o Rafael assinou sim, está aqui a assinatura digital dele, que somente ele poderia ter gerado, por conta do algoritmo que foi utilizado. Esse conceito de não repúdio, que a gente somente consegue
alcançar na criptografia assimétrica, ele é um pouquinho diferente de um conceito de autenticação que eu conseguiria alcançar com criptografia simétrica, tá? Então, antes de falar de hash, deixa eu ver a hora aqui. Tá, eu não vou explicar, mas vou comentar. Usando uma coisa análoga a isso que eu estou fazendo aqui, eu conseguiria ter uma autenticação, mas não alcançando o não repúdio, usando criptografia de chave simétrica. Ou seja, a criptografia de chave simétrica permite um esquema um pouquinho mais fraco do que esse que a gente alcançou, no sentido de prover autenticação, mas não prover irrefutabilidade. Como eu quero falar de hash, e eu vou precisar de um pouquinho mais tempo para falar de hash, eu não vou falar desse esquema de autenticação agora, vou deixar para falar depois de quando eu falar de hash. Tá? E aí vai ser menos. Acho que a gente vai utilizar melhor o tempo, porque aí com certeza eu vou conseguir. Vou conseguir fechar pelo menos hash. Tá? E aí a parte da autenticação de mensagem em mundo simétrico a gente deixa provavelmente para aula que vem. Vamos lá então. Vamos falar de resumo criptográfico. E a gente conhece bem como funções, função, né? Hash. E aí eu vou começar, na verdade, com uma motivação da pergunta do nosso colega, né? Que foi o seguinte, olha, como é que funciona esse esquema de assinatura digital que a gente acabou de ver, né? Há 5 minutos. Basicamente, vai ter um documento aqui a ser assinado, né? Então, está aqui doc a ser assinado. Que eu estou chamando de M, né? Esse M, ele vai entrar no algoritmo de assinatura. Que a gente sabe que é uma transformação criptográfica que depende de uma chave privada, tá? Isso aqui vai sair aquilo que a gente está chamando de S de N. Mas além disso, a própria mensagem M, ela vai ser transmitida e é o que vai passar lá no nosso canal inseguro, né? Esse par ordenado, né? Você pode pensar que eles estão concatenados. Eu posso pensar que esse arquivo aqui ele vai ser concatenado com S de M, né? Então, fisicamente você pode pensar, ou fisicamente, né? Em termos de arquivo, né? No arquivo original concatenado com assinatura. E aí esses dois caras vão chegar lá no destinatário que vai receber a assinatura e o M, e vai, vou continuar o desenho aqui embaixo, né? Então aqui eu tenho S de M, e aqui eu tenho M. Esses dois caras vão entrar aqui numa caixinha de verificação. Essa verificação, na verdade, ela vai explodir, né? Ela vai se ampliar em algo, eu vou até desenhar aqui um pouquinho maior, em algo vai ser o seguinte: o S vai entrar numa caixinha de descriptografia que depende da chave pública, né? Então, assinatura a menos um, ou seja, eu vou aplicar uma transformação criptográfica dependente da chave pública relacionada a essa chave privada, e aí o que eu vou fazer, no final das contas, é comparar
se sair aqui o próprio M, né? Eu vou comparar CNP, compara. E aí eu vou dizer se é verdadeiro ou se é falso. Se eu recuperar o M depois da descriptografia, né, usando a chave pública, eu sei que eu estou certo, que a assinatura é válida, caso contrário, a assinatura é inválida, né? O algoritmo de verificação, no final das contas, já torna verdadeiro e falso. Essa aqui que seria a caixinha de verificação, vamos dizer assim. Qual que é o problema nesse esquema? Foi bom que a gente revisou qual que é o funcionamento do algoritmo de assinatura e de verificação. O problema é que, da forma como a gente construiu, eu estou aplicando uma transformação que é realizada sobre M como um todo, tá? Então, se o M é uma mensagem muito grande, a princípio eu vou ter que transformar, aplicar esse algoritmo de assinatura, gerando uma mensagem também muito grande, S de M, né? Aquele diagrama, né? Aquele diagrama que a gente viu no início da aula. As mensagens, elas vivem em espaços do mesmo tamanho, tanto a mensagem a ser assinada quanto a assinatura dela, que está naquele nosso diagrama, estava na esquerda. Aí uma pergunta natural é o seguinte: poxa, será que eu preciso de tanta informação assim para verificar ou para testar a minha concordância com o documento? Se eu tenho um documento de 1 MB ou de 10 MB ou de 100 MB, então 1 GB pode ser um vídeo, talvez, e eu quero de alguma forma evidenciar que aquele documento é meu, que eu tenho concordância com aquele conteúdo, o que quer que seja. Será que eu vou ter que gerar mais 100 MB, mais 1 GB de assinatura, quando na nossa assinatura clássica basta um rabisco no final do documento? E aí a verdade é que, na prática, não, eu não preciso gerar uma assinatura tão grande. Eu consigo ter toda a segurança de um esquema como esse que eu acabei de escrever, sem precisar assinar o documento inteiro, mas sim assinando uma espécie de um resumo desse documento. E aí a palavra resumo, eu diria que é uma palavra feliz, tá, em termos do que significa a função hash, mas ela tem que ser olhada com cuidado, tá? Porque o que é o resumo nesse sentido de uma aplicação criptográfica? Basicamente, ela tem que atender a alguns requisitos que vão permitir que uma assinatura sobre o resumo seja tão seguro do ponto de vista dos requisitos de autenticidade e refutabilidade quanto uma assinatura sobre o próprio documento. E aí a gente vai discutir o que que a gente precisa de fato que seja atendido, tá? Os requisitos do hash são essencialmente os requisitos que garantem que esse tipo de aplicação funcione do mesmo jeito, assinando não o documento, mas um resumo desse documento, tá? E aí eu vou desenhar um outro diagrama aqui, vou até apagar aqui em cima, tá, para usar o melhor espaço, para vocês verem qual é o tipo de qual é o tipo de protocolo, né, o tipo de aplicação que eu gostaria de construir. E aí isso vai me motivar para esses requisitos do hash, tá? Então, basicamente, aqui de novo tem o meu documento que eu quero assinar. Não vou escrever de novo, só vou escrever aqui o M, que é o documento que eu quero assinar. E aí, o que que eu gostaria? Eu gostaria que, por um lado, eu mandasse esse documento aqui no canal público, canal inseguro, né? Então, aqui eu tenho aquele mesmo cenário de sempre, que o documento está trafegando num canal inseguro, mas, por outro lado, eu gostaria de assinar esse documento, né? Só que eu não quero assinar mais esse documento. Eu primeiro vou calcular. Peraí, acho que eu vou botar aqui então aqui a assinatura, né? O S. Esse S vai receber a chave privada do signatário, né? Esse aqui, então, é o nosso diagrama geral, né? E aí, esses dois caras aqui, M e S de M, são os que vão chegar lá para minha caixinha de verificação. Esse é o nosso diagrama geral.
O que eu quero fazer? Eu quero trocar esse pedaço aqui por um hash. Função resumo criptográfico, né? Que não coube aqui, mas o H é o nosso resumo criptográfico. E aí, em vez de assinar o M, eu vou assinar um hash de M. Como é que funciona ali no lado da verificação? Na verificação, eu não vou mais receber. Eu vou receber o M ainda, obviamente, mas eu não vou mais receber o S de M, né? Eu vou receber o S de H de M. Isso é um problema do lado ali da verificação, porque eu não vou mais aplicar o algoritmo de verificação sobre M, né? Mas não tem problema, porque uma vez que o hash vai ser uma função pública, e na verdade esse é o nosso primeiro requisito, né? Hash é algoritmo público, né? Basta que o algoritmo de verificação não seja executado sobre o M, mas a primeira coisa que eu faço antes de verificar a assinatura é calcular o hash do M, ou seja, no destino eu também vou, antes de tudo, calcular o resumo criptográfico do M e verificar a assinatura sobre o nosso resumo criptográfico de M. Existem outras aplicações, mas eu vou começar a passar a intuição para vocês sobre os requisitos da função hash a partir desse cenário. E qual que seria o requisito mais importante? Obviamente, isso aqui eu podia até chamar de requisito zero, né? Porque a gente está num mundo em que os algoritmos são sempre públicos, tá? Mas qual que é o requisito mais importante para esse esquema não dar errado, vamos dizer assim? O requisito mais importante é que eu não seja capaz de criar um outro documento com esse mesmo resumo criptográfico. Qual é o impacto de eu criar um outro documento com resumo criptográfico? Bom, se eu criar um documento com o mesmo resumo criptográfico, como a assinatura ela é realizada sobre o resumo criptográfico, a mesma assinatura vai continuar sendo válida. Ou seja, imagina que um atacante ele é capaz de criar. Está dando aqui um sinal de internet instável, qualquer coisa vocês mandam uma mensagem aí, eu grito, tá, pessoal? Que aí eu volto aí. O que eu estou dizendo aqui, então? Se eu tenho um atacante que consegue, atacante, tá? Ataque. Criar M' tal que o H de M' é igual ao H de M. Se o atacante consegue calcular esse outro M' com o mesmo hash, babou o meu esquema. Por quê? Porque ele vai poder entrar nesse meio do caminho e trocar o M por M'. E como o hash do M' é igual ao hash do M original, e o processo de verificação e assinatura é construído todo em cima do resumo criptográfico, esse autenticador também vai ser um autenticador válido para o M-Linha. E aí eu tenho uma espécie de uma assinatura forjada, né? Porque eu assinei o M, o Rafael usou a chave privada para assinar o M, e lá no meu destinatário, o meu destinatário recebeu o M-Linha, tem uma outra mensagem, talvez completamente diferente, mas que vai ser, cuja assinatura que foi junto vai ser verificável. E aí,
se vocês estão acompanhando essa minha discussão, tá, vai entrar uma coisa um pouquinho contra-intuitiva, ou talvez bastante contra-intuitiva, que é o seguinte. Bom, Rafael, mas a primeira coisa. Então, eu não botei aqui o requisito, né? Então, mas um requisito, ainda estou botando de forma informal, de maneira informal, tá? É difícil encontrar colisões, tá? Onde essas colisões eu vou te definir formalmente daqui a pouco, mas são esses pares M, M' que têm o mesmo resumo criptográfico. Só que a primeira coisa que eu falei foi o seguinte: olha, eu gostaria, isso é um requisito também, eu gostaria de que o resumo fosse um resumo criptográfico, ou seja, ele resume, em algum sentido, a mensagem a ser assinada. Então, se ele resume a mensagem a ser assinada, obviamente, eu estou pegando um conjunto muito grande de todas as mensagens possíveis e resumindo uma sequência de bits que vai ter da ordem de centenas de bits. É claro que vão existir essas colisões. Então, como é que 2 e 3, ou 1 e 2, na verdade, né, como é que eles podem conviver? E, mais uma vez, eu vou lançar mão daquele conceito de dificuldade computacional. Ou seja, embora essas colisões elas existam, ou seja, existem N, M', M2', na verdade vão existir muitos conjuntos muito grandes de mensagens com o mesmo resumo criptográfico, isso é uma consequência do fato de que eu estou mudando a minha escala, digamos assim, eu estou resumindo as minhas mensagens, ainda assim que existam muitas mensagens, é difícil eu encontrar essas colisões, tá? Então, quais são os requisitos formalmente, né? Agora eu vou desenhar um pouquinho mais formalmente quais são esses requisitos para um hash, tá? E são repetitivos, mas é porque eu quero fixar essa ideia aqui. Então, requisitos. Para um hash criptográfico. E é bom enfatizar esse hash criptográfico, porque existem funções hash não criptográficas, tá? Que eu vou deixar para falar mais para o final da aula, as aplicações que elas têm, que são interessantes em computação, mas que não servem para a segurança da informação. É o mesmo cenário do gerador de números pseudo-aleatório, né? Você tem algumas aplicações dos geradores não criptográficos que são interessantes, mas que não servem para a segurança da informação, tá? Então, obviamente, o hash criptográfico, eu falei que ele vai ser um algoritmo público que recebe mensagem M no braço de tamanho arbitrário e retorna H de M, função. Estou chamando de H nessa função hash. H de M de tamanho fixo. Onde esse fixo, tipicamente, eu já até adianto que ele vai ter da ordem de centenas de bits. Na prática, a gente tem as funções hash, tem da ordem de centenas de bits. E na prática, esse tamanho arbitrário, nem todos os padrões formalmente são definidos para tamanhos
Você pode assumir qualquer mensagem prática, qualquer mensagem que a gente usa no dia a dia, vai atender aos algoritmos, tá? Então, você pode assumir na prática que você vai pegar mensagens de tamanho arbitrário. Então, concretamente, o que você tem é um espaço aqui de todas as mensagens, todas as mensagens. E essas todas as mensagens, elas qualquer uma delas vai ser mapeada para as mensagens com vamos botar aqui um parâmetro aqui, N, tá? Então, as mensagens M vão ser, vou botar esse N maiúsculo. Vou diferenciar do N que é o número. Tá? N e o N minúsculo, fixo N. Então, mensagens com N. E aí, obviamente, que eu vou ter cada mensagem aqui tem que ser mapeada para alguém. E eu tenho muito mais mensagens aqui do que aqui. Obviamente que eu vou ter conjuntos de várias mensagens que vão ser mapeadas para o mesmo resumo criptográfico. Mas ainda assim, ainda que essas colisões existam, ou seja, existem mensagens, conjuntos de várias mensagens mapeadas para o mesmo resumo, não precisa ter uma bolinha tão grande, né? É difícil encontrar essas mensagens. E aí, essas mensagens, ou esses requisitos de resistência, esses requisitos de segurança, é o que a gente chama de resistência à colisão. Então, esse é o aí tem esses requisitos de segurança que. De uma forma geral, estou chamando de resistência à colisão, mas que vem em três sabores diferentes, vamos dizer assim. São três tipos diferentes de resistência à colisão, que a gente chama de resistência à pré-imagem, tá? Resistência. O nome completo é resistência pré-imagem. Isso tudo. Eu vou escrever a versão resumida aqui, resistência pré-imagem. Que é resistência à pré-imagem? Não consigo encontrar nenhuma mensagem cujo resumo criptográfico seja essa que eu estou olhando. Ou seja, eu não consigo calcular a F-1. Onde a f menos 1 aí, na verdade, não é formalmente a função inversa, tá? Porque a função inversa só faz sentido numa função bijetiva. E no caso aqui, eu não tenho uma função bijetiva, tá? Então, mas eu não consigo. Se eu olhar para o H de M, eu não consigo achar o M ou nenhum outro M' que tenha o mesmo resumo. Esse é o resumo. Então, assim, se eu fosse escrever, eu escreveria assim. Dado Y, difícil calcular. O espaço aqui está acabando. Calcular. X tal que H de X igual a Y. Se você der um Y, você não consegue encontrar um X com esse. Com essas propriedades. O X que tem aquele resumo criptográfico. Estou pensando aqui, eu vou apagar esse diagrama aqui, acho que vocês já entenderam. Né? Vou tentar
Do tipo de resistência à colisão, nem que eu apague o topo aqui desse meu diagrama. Tem o segundo tipo aqui de resistência à colisão. De resistência a cálculo de segunda pré-imagem. Qual que é a diferença dessa segunda resistência para a primeira? E a gente vai ver que tem aplicações em que essa segunda vai fazer sentido. Enquanto no primeiro caso, que é a resistência ao ataque de pré-imagem, eu olho para um Y e quero encontrar o X, tal que o H de X é igual a Y, nesse segundo caso aqui, eu já tenho um X e um Y, ou um X e um Y igual a H de X, e eu quero achar um segundo X' que tenha o mesmo resumo. Então, formalmente seria isso aqui, olha. Difícil encontrar tal que H de X' igual a Y. Ou seja, encontrar um outro X' que tenha o mesmo resumo que o meu X. O x igual a y, x, eu quero achar um x' tal que o y também seja igual ao h de x'. Esse aqui, coisa que eu quereria evitar no caso da digital, né? Por quê? Porque o cara que está olhando o Bob, né, que está olhando aquela mensagem trafegando, desculpa que vocês não estão vendo mais o diagrama ali, né, mas ele olha uma mensagem e está olhando a assinatura que foi feita sobre o hash. Então ele tem a mensagem X e tem que é o M, né? E tem o hash da mensagem. O que que ele gostaria? Ele gostaria de encontrar uma outra mensagem, que é o X' com o mesmo hash, que é o H do X original, que é o Y. Então, isso aí viabilizaria o ataque que a gente quer impedir. Então, é importante que o nosso hash tenha resistência a essa segunda colisão. E, formalmente, ela é diferente da resistência à pré-imagem. Por quê? Porque o cara tem um pouquinho, o atacante tem um pouquinho mais de informação. Ele não conhece só o Y. Ele conhece um X, tal que o resumo é Y. E aí eu vou agora, vou até reposicionar aqui a minha descrição do conjunto, né, que não tem mensagens com N bits, que eu que é geralmente de resistência forte. Resistência forte à colisão. Por que que a gente chama de resistência forte? Porque ele é o requisito mais forte em termos de colisão. E aí as coisas, às vezes, a definição fica invertida, assim. Ela é mais forte no sentido de que o atacante tem mais poder, ou um atacante com menos recurso consegue ser bem-sucedido. Que é o objetivo, no caso aqui, da resistência forte? Eu não fixo, porque ela é mais fácil para o atacante. Eu não fixo a mensagem que eu preciso encontrar a colisão. Na verdade, basta que o atacante consiga encontrar dois valores aqui qualquer, duas mensagens quaisquer que tenham o mesmo resumo, que ele vai ser bem-sucedido no ataque dele. Então, então, difícil, né? Já vou começar aqui no difícil. Difícil encontrar X e X'
tá o quê? H de x igual a H de x mínimo. Então, esses são os três requisitos, que um hash tem que ter em relação à resistência à colisão. E aí, uma coisa que sempre fica meio nebulosa, isso nunca é explicado nos livros, dificilmente nas aulas, é se esse cara aqui é o mais forte, por que que eu já não defino o hash como sendo necessário, ou como sendo necessário, né? Possuir apenas esse requisito. E aí, o fato é que na prática, sim, esse é o mais forte, mas na prática, quando você estuda os modelos de ataque às funções hash, você acaba estudando o quão difícil é para um atacante vencer ou quebrar algum desses requisitos. Então, tipicamente, um atacante, ele vai ter muito mais esforço para quebrar esse modelo, esse ataque aqui, do que quebrar esse modelo de ataque aqui. Mas, ainda assim, um cenário específico, né? Então, acabou que eu só falei desse caso aqui, que está mapeado, por exemplo, que a gente tinha acabado de ver. Mas, por exemplo, agora a gente pode cada um deles em que cenários de aplicação você precisaria, de cada um desses requisitos funcionando, e você precisaria analisar a sua resistência a ataques considerando cada um desses modelos de ataque. Primeiro, resistência a ataques de pré-imagem. Acho que eu posso até apagar. Não, vou usar uma corzinha diferente. Consigo aproveitar esse quadro aqui. Então, resistência a um ataque de pré-imagem. Esse é exatamente o caso. Eu preciso, né, da resistência a ataque de pré-imagem, exatamente no caso daquele hash de controle de acesso. Não sei se vocês vão lembrar da nossa aula de controle de acesso, em que tema de controle de acesso do. Mas a lógica daquilo ali é o seguinte: olha, em vez de guardar a senha do usuário, que seria uma coisa insegura, eu vou guardar apenas o hash e jogo a senha fora. Se o sujeito que está se apresentando a mim, ele digita uma senha que bate naquele hash, eu sei que foi o cara que cadastrou aquela senha. Porque somente por conta da dificuldade de aqui é o espaço agora das senhas, né? Encontrar a senha que tem aquele hash, dado que eu tenho resistência para a imagem, se o sujeito digitou uma senha que bateu com aquele hash que eu tenho, mesmo o sysadmin, ele tem acesso a esse resumo, mas ele não consegue recuperar alguma mensagem original por conta da dificuldade de calcular a pré-imagem de um resumo criptográfico. Tem outra aplicação que é o seguinte: eu consigo usar uma função hash para fazer um commitment, que é divulgar que eu sei de uma informação sem ter que divulgar aquela informação. Então, por exemplo, suponha que eu quero. Eu desenvolvi um produto patenteável. O que que eu posso fazer? Eu posso documentar toda a minha metodologia, calcular um hash sobre aquela. Informação que tem outro tipo de aplicação
que é análogo a esse modelo da senha e que também se baseia apenas na resistência para a imagem. A resistência segunda para imagem é exatamente o caso da assinatura digital, desculpa, do contrato viajando junto com a assinatura digital sobre o hash. Então, uma vez que o contrato o contrato e calcular o hash daquele contrato e sabe que a assinatura foi calculada sobre aquele hash. Se eu encontrar um segundo x-linha, um outro contrato com o mesmo hash, esse contrato. Tem uma outra aplicação que é muito próxima a um tipo de trabalho que eu costumo fazer, que é o seguinte: você tem controla o software embarcado em um dispositivo, tipo medidor de energia, você tem isso. A versão do software que pode estar rodando num medidor, ela é controlada e o resumo criptográfico dessa versão é publicado, inclusive, em diário oficial. Se um usuário malicioso quiser aplicar uma outra versão e deixar rodando lá no medidor, o desafio dele vai ser porque lá o hash do software que está rodando, ele vai ter o mesmo hash. E aí eu burlei, né? O atacante conseguiu um outro software, possivelmente malicioso, mas que tem o mesmo resumo criptográfico que está lá publicado no Diário Oficial da União. Então, esse é um outro exemplo aí que se o sujeito consegue calcular um outro resumo criptográfico daquela mensagem que está publicada, ele não conhece, ele consegue quebrar o esquema de segurança. Então, o que eu estou fazendo aqui, né, é o contrato, esse exemplo aqui, né, o contrato mais assinatura. E esse terceiro caso aqui que a gente chamou, posso enumerar, né? Então, só para a gente saber, a ordem é 1, 2, esse aqui é o 3. Esse terceiro modelo aqui, que a gente chama de resistência forte à colisão, também existem cenários em que, para você se garantir, você tem que ser resistente a esse modelo de ataque. Qual que seria um exemplo? E aí seria bom, talvez eu tenha um diagrama, talvez torne mais claro para vocês o que está acontecendo. Mas vou tentar explicar apenas por áudio, tá? Somente por voz. Basicamente, é o cenário em que eu tenho um atacante que está gerando contratos para uma das partes assinarem e vai apresentar esse contrato para outra parte. Acho que agora eu posso apagar esse diagrama, fica mais fácil. Então, eu vou desenhar aqui o ataque que está relacionado a esse terceiro requisito aqui. Então, basicamente, aqui o nosso atacante, que está aqui no meio do caminho, vou dar um chifrinho aqui para mostrar que é o cara do mal. E o que que esse cara aqui está fazendo? Ele está gerando contratos e ele vai gerar um contrato que vai mandar para a hélice, que é a vítima, digamos assim, e esse mesmo contrato ele vai mandar para o banco. E qual vai ser a estratégia desse atacante? Ele vai tentar gerar duas mensagens ou dois contratos, né, que eu vou resumir aqui como se fossem M e M' que tem esse mesmo resumo. Ou seja, acho que, já que eu estou usando X e X', eu vou chamar aqui de X e X' vão ser os contratos. Tá? X e X'. Então, ele gera, por acaso, ele consegue quebrar esse requisito de resistência forte à colisão e gera 2X e X' que tem o mesmo resumo criptográfico.
Só que, em particular, ele vai buscar gerar esse x e x' da seguinte forma. O x é um contrato legítimo que ele vai fechar com a hélice, que para um serviço que ele prestou, por exemplo. Então, x significa transfira R$ 100 para da conta do hélice para conta do Bob, né? Que é o usuário malicioso. Desculpa, do Oscar, que é o nosso usuário malicioso. E o X' pode ser um outro contrato que vai dizer assim: transfira 10 mil. Pode parecer meio impressionante para vocês, pô, mas uma coisa é eu gerar qualquer x e x' que tenham o mesmo resumo criptográfico. Outra coisa é eu controlar qual é o conteúdo de x e x'. Mas o fato é que o atacante, o Oscar, como é que ele pode fazer para controlar o conteúdo desses contratos? Ele pode gerar um contrato padrão, que vai ter nome, data, etc., o valor da transferência de R$ 100, o outro com esse valor de 10 mil, e ele opera sobre dados que sejam insignificantes, tipo número de espaços entre letras, trocar palavras por outras semanticamente equivalentes, e aí ele consegue ter um espaço de busca que vai fazer com que ele consiga, eventualmente, se ele tem espaço suficiente, achar essas colisões caso o teu algoritmo não seja resistente a essa resistência forte. Então, passei um pouco rápido, né, na descrição desse modelo de ataque, mas o que é importante entender? É que existem modelos em que o atacante ele vai ter poder o suficiente para, se o teu algoritmo de hash não for resistente a essa resistência forte, né, esse ataque de colisão forte, ele consegue quebrar o sistema, o modelo. É interessante comparar a resistência forte à resistência que às vezes a gente chama de fraca, tá? Ou a resistência segunda para a imagem. Porque, do ponto de vista do atacante, ou daquele que está tentando quebrar, né, achar essas colisões, isso aqui é muito mais fácil, né, essa resistência fraca, do que 1 e 2. E aí eu queria mostrar uma intuição dessas contas para vocês. Isso tem a ver com o tal do, que vocês já devem ter ouvido, talvez falado, paradoxo do aniversário. Deixa eu prestar atenção aqui para não apagar o que eu não devo. O que é o tal do paradoxo do aniversário? Tá? Deixa eu escrever aqui. Não posso perder o espaço aqui. O paradoxo do aniversário é porque a seguinte pergunta: num conjunto de pessoas, qual é a probabilidade de N pessoas, por exemplo, né, de duas pessoas fazerem aniversário no mesmo dia? E o que que é contraintuitivo nessa pergunta? O que é contraintuitivo é que com a é mais provável que você tenha uma coincidência de aniversário do que você não tenha uma coincidência de aniversário. Pessoas e começar a perguntar as datas de aniversário, quase com certeza você vai ter duas pessoas fazendo aniversário no mesmo dia. Então, o que eu estou falando é, num conjunto
com N pessoas. Qual a probabilidade de duas pessoas coincidirem em aniversário para escrever? Coincidirem. Fazer aniversário no mesmo dia. E aí, assim, obviamente, o mesmo dia do ano, tá? Não tô nem considerando data de nascimento, porque aí fica mais confuso aí fazer as contas. Mas é contra-intuitivo você pensar que num ano que você tem 365 dias, com 23 ou 24 pessoas, é mais fácil você ter coincidência de aniversário do que você não ter coincidência de aniversário. Esse aparente paradoxo, ele se explica quando você pergunta, você entende que essa pergunta é diferente da pergunta de dado um aniversário, qual é a probabilidade de alguém fazer aniversário nesse dia? Ou, num conjunto de N pessoas, né, vou repetir o texto inteiro, tá? Qual a probabilidade de algum aluno coincidir com o próximo? Tá parecendo lindo? Tá meio clarinho ali, mas dá pra ler. Então, assim, qual é a probabilidade numa turma com N alunos de algum aluno fazer aniversário no mesmo dia que o professor? E aí, essa pergunta aqui é uma pergunta que provavelmente a resposta vai ser, numa turma de 40 abaixo, de 40 alunos, provavelmente a resposta vai ser não. Vai ser difícil que algum aluno faça aniversário no mesmo dia que o professor faz. E assim, eu vou pedir paciência que a gente vai chegar ainda nessas colisões aqui. E aí aí vai ficar claro onde que isso se encaixa, tá? Vamos imaginar aqui. A gente tem uma turma aqui com 50 pessoas, muitos não estão presentes, mas probabilidade ao longo do ano, né? Obviamente, estão ajudando? Agora voltou, professor. Ixi, quando é que parou, foi hein? Um minutinho só. Ah, tá. Ufa. Tá bom. Que eu estava falando, então, que eu ia comparar esses dois problemas que parecem estar muito relacionados, e relacionados eles estão, mas eles são bem diferentes do ponto de vista de numérico, né, de probabilidade. A primeira pergunta é: qual é a probabilidade de você ter uma turma de N pessoas, né, 40, 50 pessoas, um aluno que faça aniversário no mesmo dia que o professor faz aniversário? Então, você fixou uma data de aniversário e você quer saber se os alunos, né, se esse conjunto de pessoas faz aniversário no mesmo dia. E aí, para todos os fins práticos, eu estou assumindo que as pessoas nascem com igual probabilidade em todos os 365 dias do ano, também estou desconsiderando aí no bissexto, tá? E aí,
Como é que a gente faz essa conta se eu tenho N alunos? Basicamente, eu vou estudar. Aí eu não estou compartilhando a tela, né? Agora eu estou compartilhando a tela. Tá. Então, basicamente, eu vou olhar para cada aluno individualmente. Então, qual é a probabilidade, se eu pegar aluno por aluno, qual é a probabilidade do primeiro, eu tenho uma ordem, né, os 50 alunos, qual é a probabilidade do primeiro aluno fazer aniversário no mesmo dia que eu? Vai ser 1 sobre 365, tá? Então, tem aqui 1 sobre 365, a probabilidade de um fazer aniversário que eu. Se eu tiver N alunos, já que a minha internet está estável, eu vou fazer o seguinte: eu vou abrir a porta aqui para. Pode ser o acesso. Acho que a internet mesmo está ruim aqui em casa hoje. Lembrei, não é nem Wi-Fi, não. Vamos lá. Bom, qualquer coisa eu reinicio aqui a conversa. Lembra que eu chego até o final do paradoxo do aniversário, é o último assunto de hoje. Tá, o que eu estava falando, então, assim, se eu tiver dois alunos, a probabilidade de algum dos dois fazer aniversário no mesmo dia que eu, não sei se vocês vão lembrar disso de probabilidade, mas a forma fácil não é eu calcular a probabilidade dos dois fazerem, mas, na verdade, é calcular a probabilidade dos dois não fazerem, porque eu consigo transformar no produto, né? E aí multiplicar. Então, se a probabilidade de um aluno fazer aniversário no mesmo dia que eu é 1 sobre 365, a probabilidade dele não fazer no mesmo dia que eu é 1 menos 1 sobre 365, que vai ser 364 sobre 365, que é a probabilidade dele nascer em qualquer um dos outros 364 dias do ano. Então, a probabilidade de dois alunos não fazerem aniversário no mesmo dia que eu é isso aqui ao quadrado. Então, é 364 sobre 365 vezes 364 sobre 365. E a probabilidade de nenhum desses dois alunos fazer aniversário no mesmo dia do que eu é 1 menos isso. Ou seja, a fórmula para N alunos vai ser essa aqui. 1 ou 364 sobre 365, que é a probabilidade de não fazer aniversário no mesmo dia que eu, elevado a n, que é o número de alunos que não pode, né, nesse meu modelo, fazer aniversário no mesmo dia que eu, e 1 menos isso, que é só se eu quero saber qual é a probabilidade de uma pessoa nesse conjunto de n alunos fazer aniversário no mesmo dia do que eu. Que vai ser um número baixo. Assim, se você estudar como que esse número cresce, esse número vai ser relativamente pequeno. Ele demora a crescer de acordo com N, tá? Enquanto essa fórmula aqui, para eu calcular a probabilidade de duas pessoas quaisquer coincidirem no seu aniversário, ela cresce de forma diferente com N. Por quê? Porque, bom, na primeira pessoa que eu estiver olhando, eu vou ter de fato lá a segunda pessoa, né? Eu olhei para uma pessoa sozinha não tem como coincidir duas pessoas, claro. Quando eu olho para a segunda pessoa, a probabilidade dessa segunda pessoa fazer aniversário junto com a primeira é 1 menos, é igualzinho de baixo, né? 1 sobre 365. 1 menos 1 sobre 365. Eu dei o segundo. Ele é a primeira pessoa, faz aniversário em um determinado dia. A segunda não vai fazer aniversário, né? Eu vou querer fazer esse 1 menos também do mesmo jeito, né? Com probabilidade 364 sobre 365. A segunda pessoa, ela não vai fazer aniversário com probabilidade 1
menos 2 sobre 365. Porque agora ela não pode coincidir nem com o primeiro que eu olhei, nem com o segundo que eu olhei. A terceira não vai poder coincidir nem com o primeiro, nem com o segundo, nem com o terceiro. Desculpa. A quarta não vai poder coincidir nem com o primeiro, nem com o segundo, nem com o terceiro. Então tem 1 menos 3 sobre 365. E esse produto ele vai seguindo até 1 menos n sobre 365. E aí o fato é que esse número aqui ele cresce de forma razoavelmente rápida com n, tá? Então isso aqui eu já vou botar a fórmula aqui, você tem como calcular essa fórmula de maneira aproximadamente, tá? Mas isso aqui é aproximadamente 2 elevado a n mais 1 sobre 2. Que é um número bem maior, tá? Isso aqui é da ordem de 2. Esse aqui é aqui, tá? Então, isso aqui é 1 sobre, tá? Eu estou calculando 1 sobre isso, tá? Então, na verdade, correto seria botar 1 sobre isso aqui. Então, esse número aqui, ele cresce, você consegue estimar matematicamente, tá? Esse número ele cresce muito mais rápido do que esse aqui. Por isso que é muito mais fácil ter duas pessoas fazendo aniversário de uma turma do que uma pessoa fazendo aniversário na data do professor. Concretamente, o que que esse paradoxo do aniversário e esse modelo não aniversário, não coincidência do aniversário, ela me dá? Ela me dá modelos justamente para estudar a resistência forte à colisão e a resistência à segunda pré-imagem. A resistência à segunda pré-imagem, ela é exatamente o cenário que eu fixei a imagem, a pessoa e a imagem, quer dizer, a pessoa, o professor, é como se fosse a mensagem, e o aniversário, que é uma espécie de um número aleatório, que é o hash, ele é o resumo criptográfico, ele é uma informação que deriva do professor. Só que como eu fixei a priori, fica mais difícil encontrar um outro cara que tenha o mesmo resumo criptográfico ou uma outra pessoa que tenha o mesmo aniversário. Então, calcular a resistência para a imagem está associado, aliás, aqui, né, a segunda para a imagem, está associado à probabilidade de você achar um aniversário fixo, uma pessoa com um determinado número de aniversário. Aniversário é como se fosse um resumo criptográfico. Já a resistência forte à colisão, eu dei liberdade total para o sujeito encontrar dois pares, quer dizer, dois mensagens, né, um par de mensagens, quaisquer, não fixando a priori, qual é o resumo criptográfico, que está análogo a esse problema do paradoxo do aniversário, onde eu dei a liberdade de ele encontrar quaisquer dois alunos, ou quaisquer duas pessoas, sem fixar qual que tem que ser o aniversário, basta que eles tenham o mesmo aniversário. E aí eu tenho um modelo probabilístico, né, completamente diferente, que faz com que seja muito mais fácil eu calcular isso aqui, ou chegar a esse, a ter sucesso nesse modelo de ataque, do que ter sucesso nesse modelo de ataque. O que que eu quero que vocês fixem? Essas contas? Não vou pedir essas contas na prova, tá? O que eu quero que vocês entendam é que esses modelos estatísticos, eles são probabilísticos, né? Eles são ferramentas para você estudar esses modelos de ataque e em aplicações reais, como essa do Bob mandando contrato por dois lados, ou aquela da resistência para a imagem do hash do sistema Unix para controle de acesso, você vai usar exatamente esses modelos probabilísticos caso um dia você precise calcular a probabilidade de sucesso, ou caso você precise estimar qual é o tamanho do teu hash de acordo com o modelo computacional do seu oponente, tá? É esse feeling que eu gostaria que vocês tivessem. O que eu vou fazer aqui para encerrar a aula? Eu vou falar só um pouquinho de assuntos práticos aqui, tá? Então, vou apagar aqui esse nosso diagrama. A gente já está caminhando aqui para o nosso fim da nossa aula. E eu acho que eu vou
pelo menos conseguir fechar o assunto do hash, o que é ótimo, tá? O que eu posso falar aqui sobre hashes na prática, né? Só para fechar nossa aula. Hash na prática. Tem um monte de famílias históricas, históricas aí de hash, desenvolvidas aí na literatura. Muitos deles, desses hashes mais antigos, foram caindo em desuso, ficando menos seguro à medida que as técnicas de criptanálise e de poder computacional, né, foram aumentando, tá? Uma que acho importante falar, muito famosa, é o MD5, tá? Esse MD5 ele foi desenvolvido pelo Rivest, tá? Que é o mesmo R do RSA, né? O Rivest chama de Adam. Ele tem, ou tinha, não tem, né? A definição existe ainda, resumos de 128 bits, mas hoje ele é considerado inseguro, tá? Então ele é muito usado até ainda, tá? Você tem muitas aplicações que acabaram mantendo o uso do MD5 por conta do quanto é difundido esse MD5 ele era, mas hoje você não recomenda, tá? Tem até uma RFC que define esse Request for Comments, né? Que define esse hash. E aí, no mundo dos padrões NIST, tá? Você tem uma sequência de padrões SHS, tá? Onde SHS significa Secure Hash Standard, tá? Tem o FIPS, que é o 180 traço alguma coisa, onde esse alguma coisa, na verdade, ele vai evoluindo, né? Conforme as versões vão sendo publicadas, tá? A gente hoje está no FIPS 184, se eu não me engano, e aí você tem historicamente várias famílias aqui que foram sendo definidas que são conhecidas como SHA, Secure Hash Algorithm. Então você tinha lá o SHA-1, que você também não usa mais, o SHA-2, que tem resumo. Ah, isso aqui é 160 bits, tá? 160 bits. Você não usa mais. O SHA-2, você tem tamanho variável. E eu apostaria que é o algoritmo que é mais usado hoje, que é o algoritmo que assim sucedeu o SHA-1. Então ele tem, acho que vai de 224 até se notar, tá? Até 502 bits. E é o que a gente usa hoje na prática. Tipo, você usa muito SHA-256, por exemplo. Vocês vão ver que os tamanhos de bits aqui são relativamente maiores que os tamanhos de bits de chave de cifra, né? Por quê? Porque quando eu considero o cenário de ataque contra colisão forte, que é o um negócio do paradoxo do aniversário, a gente efetivamente faz esse N aqui cair à metade por causa do paradoxo do aniversário. Então, enquanto um tamanho de chave 128 para cifra é ótimo, para hash 128 é pequeno, porque o tamanho efetivo frente a um ataque de colisão forte é 64. Entendeu? Por isso que esses tamanhos de chave aqui do hash, ou de chave não, de tamanho do resumo, falando chave, né? É o tamanho do resumo. São maiores do que o tamanho de chave da cifra. Então, o SHA-2 hoje eu diria que é o estado da técnica, né? Mas você já tem uma outra família que a gente chama de SHA-3, que até vem de uma família de algoritmos que é QCAC. Eu nunca sei como é que é QCAC, acho que é assim que escreve. Que é o algoritmo, o número original do algoritmo, né? Que nem o Rigen da Weil é o DS, né? VODS. O QCAC virou o Secure Hash Standard 3, que também tem essa
essa mesma variação aqui de tamanho de resumo, mas segue algoritmos aí mais robustos aí, o pessoal está começando a usar e a tentar entender o quão eficientes e seguros são essas famílias de algoritmos do QCAC. Isso aqui é bem, bem recente, tá? Tem poucos anos que esse padrão foi publicado. Mas só para ter uma noção aí do que são os nomes, tá? Na prática, o que você vai usar hoje vai ser o SHA, principalmente o SHA-2, SHA-256. É a coisa mais frequente de você utilizar. SHA-1 você não usa mais, tá? E MD5 você não usa mais. Acho que essa é a informação mais prática e concreta que eu posso dar para vocês. Pessoal, fechamos hash. Na verdade, fechamos assinatura digital. E fechamos hash. Acho até que discutimos bem as aplicações hash e. E os conceitos, que é uma parte que o pessoal nunca explica muito bem, esses requisitos de resistência à colisão. Tem um último comentário que eu acho que vale a pena fazer em relação a hash, que eu sempre enfatizo, dessa vez eu não enfatizei. Frequentemente você diz que o hash é uma função unidirecional ou one way, tá? E a gente já falou desse conceito de unidirecionalidade no sentido de que você tem funções que é fácil você calcular. O hash é bem isso, né? Quer dizer, calcular o x para o h de x é fácil. Você tem que botar, né? Difícil é você encontrar um x, tal que o x é aquele que você partiu, né? Esse é o conceito de unidirecionalidade, é um conceito de dificuldade computacional. E eu já vi muita gente dizendo, boa, inclusive, dizendo que o hash é uma função one way, porque o espaço das mensagens é maior do que o espaço dos resumos criptográficos, portanto, você não pode inverter a função hash. E aí, é verdade que você não pode inverter a função hash, mas não é por isso que você chama de one way. One way é no sentido de que você, dado o cara aqui, você não consegue encontrar nenhum desses caras que mapeiam para aquele hash. Tá? Então, esse é um comentário antes de encerrar a aula. Não cair nessa falha, tá? De dizer que o one way tem a ver com o fato da função não ser inversível. Na verdade, tem a ver com o fato de eu não conseguir encontrar a pré-imagem. E o último comentário é que existem funções hash não criptográficas, tá? E aí é a mesma analogia do PRNG, para quem lembra da aula de números aleatórios, geradores de números pseudo-aleatórios, tá? A função hash não criptográfica é uma função que vai levar qualquer mensagem de tamanho arbitrário vai levar em alguma caixinha aqui dentro de um conjunto finito e ela vai cair em qualquer uma dessas caixinhas aqui com igual probabilidade. Ela tem boas propriedades estatísticas e isso tem aplicação, às vezes a gente chama isso de tabela de dispersão em estrutura de dados. Isso é útil para você, para um monte de coisa de banco de dados, para você construir chave primária de registros. Você usa a tabela de dispersão, é bastante útil. E aí você tem que resolver questão de colisão e tudo mais. Para aplicações de dados e de estruturas de dados, basta ter boas propriedades estatísticas. Para aplicações criptográficas, não atende. Eu preciso ter realmente aquela impossibilidade de encontrar as colisões, né? Então, só para vocês saberem que existe também o hash não criptográfico. 5 para as 10, senhores, estou monitorando aqui. Na verdade, eu parei de monitorar o YouTube quando perdi aquela conexão. Deixa eu ver se tem alguma pergunta lá, só para responder. Ah, travou, Juliana, então travou. Tinha travado, acho que eu voltei depois de 1 minuto. Não tem nenhum bate-papo aqui no Zoom também. Então, vou dar boa noite aí para vocês. Aula que vem a gente vai falar de autenticação de mensagem e vai falar de gerenciamento de chaves em ambiente simétrico e assimétrico. Boa noite, até.